Those are the loggerhead. Mas bom, hoje vai ser melhor, nos prestam de lado aí, tá bom? Olha aquela menina, olha aquela.
E olha a turma. Tchau. Tchau. Ei! Como é que vai? Está tudo bem? Tudo ok? Ok. Joe! Oi, mané! Como é que vai? Ok, está tudo bem contigo? Está tudo bem. Pá, tu estás aí o atleta, pá! Estás aí. Hã? Fizeste uma dietazinha, não é? Fizeste uma dieta? Tá bom. Ah, pá, você está muito difícil de sair. Para aí, vamos fazer assim. Ah, aqui em ação, João, aqui na terceira, seja bem-vindo aqui à terceira. Ok. Ai, Luís. É bom. Luís e o Maná. É o Luís e o Maná. Tá. Ok, olha aí. Olha os americanos, já cheguei. Os americanos veem com o desfonso do café que me é dado. No avião, o café é muito horroroso. E pão. Pãozinho fresquinho. Porque aquele pão era gelado, parecia que era. Pãozinho fresquinho aqui das nossas padarias. Isto hoje não se faz dieta. Hoje não. Passa-se a dieta amanhã. Ok. Passa amanhã. Quando sais para a festa, botas.